Não mete a cabeça grau, não é?
pensava mais no corpo frio. Thank you.
Uma grande salva de palmas para todos eles que com eles vão arrebentar esta noite. E já de seguida vai iniciar a conferência. E vai iniciar o Sr. Rui Santos e o Sr. Vitor Pons. Obrigado e uma boa noite. Ai, que me deve ser batizado novamente. Thank you.